César Barreira es brasileño, sociólogo de la Universidad Federal de Ceará y es miembro del Comité Directivo del Consejo Latinoamericano de Ciencias Sociales. César, ¿yo te presento como sociólogo o como violentólogo? Sociólogo. Sociólogo. ¿Experto en violencia? No, yo estudo violencia, sí. mas yo prefiero sociólogo. Yo soy especialista en em temas más eh, violentos. Yo soy especialista no, en em temas de sicarios. E nós outros no Brasil chamamos pistoleiros uh -huh. qual é a diferença entre os sicários brasileiros com os colombianos há uma diferença que eu penso que é o fato de que os sicários na América Latina eles são muito dando continuidade a uma prática juvenil são praticamente parrilhas, né é, grupos de, de jovens que se tornam é, é, sicários não? E eu penso que no, no Brasil não há essa continuidade assim tão marcante como eu percebo que existia. Principalmente, eu fiz alguns estudos, na, principalmente na Colômbia e um pouco no México. Uhum. E na Colômbia, claramente, assim uma continuidade do, das práticas juvenis. Em Brasil, não? Não. Não pode existir. Mas... Porque, perdão, porque não é juvenil ou porque não responde a uma tradição comunitária ou grupal? Por quê? No Brasil, qual é a diferença? A, a diferença é que no, no Brasil existe, primeiro, uma relação muito forte, ou existia, né, muito forte com o campo, com o meio rural. Então, Sim. normalmente, os, os pistoleiros eram, eram trabalhadores rurais das grandes propriedades e o proprietário rural, o grande proprietário, contratava para ele executar o que chamava um serviço. Uhum. Me parece que na, na, os sicários eles têm uma característica mais urbana. Eles não têm essa característica rural Sim. tão grande como é, como é no Brasil. Hoje não. Hoje os pistoleiros no Brasil têm uma característica eminentemente urbana. Né? E são executados os crimes na área urbana. É, eles usam não os cavalos que eram famosos, os cavalos ligados a pistoleiros. Hoje são as motos, né? Eu não preciso mais de, de uma transfiguração. Hoje eles usam o capacete. Né? Uhum. E quem se faz, Quem se faz pistoleiro hoje? A que idade e por quê? Para mim, eu acho que nós temos três tipos de pistoleiros. Nós temos o, o pistoleiro que eu considero pistoleiro tradicional, é o pistoleiro que ainda tem uma relação forte com a área rural, este executa algum serviço que o proprietário de terra pede para ele executar, às vezes nem paga pela, pela ação. Nós temos um outro tipo de pistoleiro, que é o pistoleiro ocasional, o fato dele não necessariamente ser um pistoleiro permanente, ele é um, um trabalhador é, comum e ele é chamado por uma pessoa para executar um crime. E esse é normalmente um pagamento muito, às vezes, muito irrisório, né? Por qualquer eh, 50 eh, mil, até bem menos, eh, se executa uma pessoa. Por quanto, perdão? Olha, nós temos de, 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 de 10, 10, 10 mil, a partir de 10 mil você contrata uma pessoa. De mil re, reais. Reais, para executar uma ação. E o outro, que é o um pistoleiro profissional. Estamos falando de 5 mil dólares, mais ou menos. Não, não é 5 mil dólares, é isso que, eu acho que é só 10 reais. É 50 reais, isso mesmo. R$ é 50 reais, Ou a pessoa contrata. Um... 50, não 50. 50 reais, é, não é? 50 reais. Bem. Isso mesmo. O que se compra hoje no Brasil por 50 reais? quantas cervejas? 50. Se compra. Quantas cervejas? 100 cervejas. É, 10. 10 cervejas. 10 cervejas. 10 cervejas. Por, por 10 cervejas, em alguns lugares do Brasil, Sim. alguém mata outra pessoa. Outra pessoa, não. E o outro tipo, o terceiro tipo de, de, de pistoleiro, que é o pistoleiro profissional. Sim. É um, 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 o pistoleiro que ele vive praticamente só desses recursos. Eu acho que ele se parece um pouco com uma máfia pobre. É, com, isso é até um termo que é muito usado pelos advogados dos pistoleiros. Eles dizem que a, a pistolagem no Brasil é a máfia pobre. Uhum. Tem uma rede de proteção. Né, a proteção não só dos grandes proprietários rurais, mas de pessoas inclusive do campo político, pessoas do campo jurídico que fazem parte dessa rede de pistolagem. E é um pistoleiro que ele executa um crime não necessariamente no seu estado. Né? Por exemplo, um pistoleiro do Ceará, ele executa um crime em São Paulo, né, ou executa no, no Rio de Janeiro, um do Rio de Janeiro executa um crime no Maranhão. Então, nesse sentido, existe uma relação muito mais forte com o campo profissional e é muito calculada essa ação, né? por exemplo, para se, se matar, é, dependendo do status né, da pessoa. Por exemplo, um, um bispo né, da Igreja Católica, então provavelmente é um crime mais calculado Sim. e neste caso é um crime também bem mais caro. Uhum. Né? Hoje temos também uma outra questão que é muito interessante é que está havendo uma mudança muito grande do pistoleiro e também do mandante e da vítima. Né? Porque nós tínhamos praticamente um triângulo que você tinha o mandante, era somente o grande proprietário rural, e um homem uh, político. Sim. Você tinha o pistoleiro, que era uh, pessoas, de certa forma, que, que faziam parte do mundo mesmo do crime. E a vítima normalmente eram pessoas que eram ligadas, ou eram líderes camponeses, ou eram de, pessoas que disputavam cargos políticos. Hoje não. Hoje nós temos uma mudança nos mandantes, qualquer pessoa hoje é praticamente um mandante. Né? Então, nesse caso, você encontra por 50 reais, 100 reais, você pode comandar um crime. Como também o pistoleiro não é aquele pistoleiro que tinha aquela prática da ação da pistolagem. Do mesmo jeito, a vítima. A vítima hoje é uma, um, uma, uma uma mulher que é tida como infiel, é um vizinho, é uma pessoa que está em dívida com o mandante. Então, hoje aumentou muito o leque de, da prática de pistolagem. Uhum. Não, nós não podemos falar de número. Né? Eu sempre digo que não, não é um número tão exorbitante. Mas é uma, uma, o importante é a gente ainda perceber esta prática sendo reproduzido em pleno século XXI. E estamos falando, você dizia a palavra calculada. Calcular significa que isto não é o que mata porque tomou demasiada cachaça. Isto. É o que mata porque cobrou por fazer algo e o faz, suponho eu, de maneira sóbria. Isto, de maneira sóbria. Existe todo um cálculo de execução, Sim. porque aí é que não tem nenhuma relação com a comunidade. É um crime que é cometido é, primeiro, com total é, privacidade né? e Sim. anonimato, é, não necessariamente é cometido no, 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 no seio da comunidade que ele vive, e é um cálculo no sentido de uma ação bastante calculada. Né? Por exemplo, se ele é contratado para executar uma pessoa, ele passa alguns dias acompanhando o cotidiano dessa pessoa, os hábitos dessa pessoa, e quando ele vai para a ação, ele vai. Efetivamente para executar a ação. O pistoleiro trabalha solo, segundo investigaciones investigações, ou em grupo? Existe o grupo de pistoleiro, mas a ação ela é sempre praticada individualmente. E a preparação também? E a preparação também, é muito individualmente. Isto, uma das explicações que eu dou é que a pistolagem é um, um campo muito minado de assassinatos, entre eles. Claro. Então, uma pessoa que é contratada e que recebe, vamos supor, é, 500 ou 1000 reais né, para executar uma ação, se ele for fazer com uma pessoa ou outra, ele vai ter que dividir esse lucro. Uhum. Então, normalmente, quando eles são contratados dois, um dos dois sai perdendo. Um dos dois é executado logo após a ação. Então, nesse sentido, é uma ação muito individual. Quais é são as tuas fontes de investigação, César? As minhas fontes de investigação, primeiro eu iniciei muito um levantamento nos jornais né? nos principais jornais do Brasil, folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, o Globo e alguns jornais da região Nordeste. Depois eu entrevisto muitos advogados do, do, dos pistoleiros e esses advogados me passam algumas informação mesmo que eu não me coloque como sendo um estudioso dessa prática dele. E depois a questão das entrevistas mesmo. Eu, eu faço entrevista com alguns, algumas pessoas que são colocadas como pistoleiros, alguns presos, né, que estão cumprindo, cumprindo pena, ou, ou outros que já cumpriram pre, penas. Eu também já tive a oportunidade de entrevistar esses antigos pistoleiros, né, que hoje eles já não são mais pistoleiros, mas eles continuam fazendo parte do mundo da pistolagem. Eles são normalmente hoje mediadores, né? E é interessante porque esses mediadores hoje executam um papel muito importante no sentido? mundo da pistola, porque são eles que criam esse anonimato para o mandante. Então, o pistoleiro não tem nenhum contato ah, com o mandante, okay. né? Então, seria é é como é um intermediário, com um intermediário mesmo. Claro. É. Inclusive, no, no, nós tivemos no Brasil uma CPI, né? Uma Comissão Pastoral é, é, comissão Pastoral, comissão. Investigadora, sim, se, se, é, se CIP... pesquisa, é, comissão investigadora. De investigador do, do, da Câmara parlamento, Federal sim. do Parlamento, sim, sim. e lá aparece a palavra é, que são os, é, o corretor da morte. né Então, eles são realmente esses, esses intermediários. Uhum. Quando hablas com o pistolero, os pistoleros que estão condenados e alguns, agora horas entrevistaram na cárcel. Te explicam por que começaram a fazer isso? Te explicam como um trabalho qualquer ou há alguma razão especial diferente? Vai, normalmente tem duas grandes explicações. Uma explicação é que é muito um crime ligado à questão da vingança. Né? Então, nesse caso, existe muita questão da honra. Né? Então, honra e vingança, nesses casos, são os dois grandes elementos que ele justificam a sua ação. Então, eles dizem, inclusive, que eles praticam esta ação porque a justiça não age. Então, como a justiça não age, eles têm que agir. Uhum. E é interessante porque, nesse sentido, eles fazem permanentemente uma crítica muito forte ao poder judicial, é, alegando que a existência deles é em função da fragilidade da justiça. Né? E, ao mesmo tempo, eles justificam também muito pelo fato. De que eh, quem são os principais eh, eh, protagonistas né, da ação são os mandantes. Então, nesse sentido, a pessoa, o mandante é que deveria ser mais punido do que eles. Né? Para eles, eles dizem que existem porque existe um mandante. Por ele, eles não, não agiriam só. E eles se colocam muito como o braço armado do mandante. Por o que estás contando, a explicação coincide. con la ideología que en la Argentina por lo menos se llama demagogia punitiva o en todo caso ilusión punitiva. En realidad es una cara más de lo mismo, de pensar que lo que ordena la sociedad es el sistema penal y en todo caso si el sistema penal no funciona, el pistolero en ese caso sería el reemplazo y es el que haría de manera privada lo que el sistema público no hace. Sim, é. Eles se colocam, inclusive, a outra explicação nesse sentido é eles são vingadores e eles são ao mesmo tempo justiceiros. Sim. Né? Eles, de certa forma, eles fazem uma asepsia do social. Por exemplo, o, eu entrevistando um, um pistoleiro, que foi um único uh, desses personagens que se colocou como pistoleiro, que os uhum. outros não se colocam. Ah, como... não. não? Não, eles dizem que eles são vingadores. Sim. Eles não são pistoleiros. Porque a, a questão da, da, do, do pistoleiro é, de certa forma, uma ação praticamente destituída de uma valoração social. Claro. É diferente né, da vingança, que tem uma explicação social. Sim. Né? Sim, sim. Você comete um crime dentro do campo da honra, dentro do, do, do campo da defesa da, ou da sua honra ou de alguém que foi é, desonrado. E, para eles, nesse sentido. A, a, a questão é muito ligada a esse, a esse compromisso de fazer uma, uma sepsia do social. E a outra que esse pistoleiro, era até do Estado Maranhão, me colocava, é que para ele tinha uma seleção de quem deveria morrer. Nem todos deveriam morrer. Então, por exemplo, uma pessoa que poderia morrer é uma, uma mulher que traiu o marido. Essa pessoa poderia morrer. Um, um patrão. Que não tratava bem os trabalhadores, então essa pessoa poderia morrer. Uhum. Ou um político que, de certa forma, quebrou algum código do campo da política também poderia morrer. Então, nesse sentido, ele dizia que algumas pessoas que, é, que eram passivas de uma morte, para ele ele não matava. Então, exemplo, ele mesmo disse que se recusou uma vez de matar um trabalhador rural, porque a grande acusação que o patrão. Dava dele, é que ele, ele roubava. E ele foi à casa do trabalhador rural e viu que era um trabalhador rural, um campesino bastante pobre. Então, como era que esse campesino roubava se era tão pobre? E ele não matou. né Ou seja, que isso é uma espécie de, de juízo de instrução, primeiro. Juízo de instrução. Isso mesmo. É. E a, a, a outra coisa que é muito interessante também no campo da pistolagem é o fato deles se colocarem como, como pessoas que são normais. Eu Executa um crime, mas eu sou normal. Eu, eu gosto do que você gosta. E não é certo isso? É ah, certo, eu acho que sim. É, certo. é ele, ele se coloca uma pessoa totalmente normal. Ele, inclusive, me colocava de assim: você fica estranhando essa ação do pistoleiro, mas o segurança do presidente da República é também um pistoleiro. Se você se aproxima do, do presidente da República, você pode, você pode morrer. Então qual é a diferença da minha ação para um, um segurança do presidente da república? O que normal nesse caso diluía as fronteiras entre o que era o estado e o que não era o estado, do estado, Isso mesmo. É. é, E também o fato dele, dele se colocar como normal de uma pessoa que não só tem uma vida normal, como inclusive busca através da pistolagem ter uma vida melhor. Uhum. Por exemplo, um pistoleiro ele fazia o cálculo do que ele ganharia, ele dizia, eu ganho um salário mínimo do, é, em duas horas, eu, eu não preciso trabalhar um mês para ganhar esse salário claro. mínimo, e, e eu, o que eu ganho, eu, tenho, eu dou condições para que a minha família viva melhor do que se eu fosse um operário. Uhum. E como eles têm uma vida muito nômade, né? eles cometem um crime no estado do Ceará, é, outro crime em São Paulo, outro crime no Rio de Janeiro, eles, quase toda essa cidade ele tem uma mulher, né? então ele diz que para dar condições de vida melhor para essas mulheres que ele tem, ele tem que ter como profissão a pistolagem. César, você que não há números desto, de há eh, uma significação, suponho, para você como sociólogo qualitativa em todo caso. Isso. Qualitativamente, o que significa este fenômeno? Para mim, qualitativamente, esse fenômeno, ele, o grande dado que eu gosto muito de ressaltar, é o fato de que ser uma, uma prática do início do século passado ainda existe hoje. Né? Então, para mim, esse dado é um dos dados mais importantes. O outro é que hoje nós vivemos numa sociedade do diálogo, né? a, da disputa, né? da, do conflito. E a pistolagem é uma negação do diálogo. Claro. Né? Você, não, não, você não dialoga com a outra pessoa, né? você mata. E o outro é que uh, isso, por exemplo, a antropologia, né, trabalha muito como às vezes um assassinato reproduz e fortalece alguns laços sociais. Para mim a pistolagem não. A pistolagem é um outro tipo de crime que não necessariamente ou dificilmente reforça laços sociais. E não reforça pelo fato de que é um crime que é cometido totalmente do anonimato. Então, as pessoas, inclusive, não têm nenhuma convivência com a sua comunidade. César, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado também. César... É um tema que, que eu gosto muito de falar, mesmo que seja um tema tão duro. Né? Inclusive, agora, nós acabamos de fazer uma, um trabalho que são, é um dicionário de determinados termos uh -huh. na, no campo da sociologia. Eu ressaltei esse tema de, de pistolagem nesse ensaio e tentando fazer uma comparação com a, a pistolagem no Brasil, com os sicários, né, de, de, da, da Argentina, principalmente a Colômbia, Venezuela é. e México, e essa relação que antes é, existia muito forte com a questão da terra, hoje termina vendo uma relação muito forte com a droga, né? Claro. Então, por exemplo, principalmente os, os sicários. Da Colômbia, da Venezuela e do México, né? eles são normalmente ligados ao, ao campo da, da, da droga. Muito gracias César Barreira, membro do Comitê Diretivo de Claxo de Brasil, da Universidade de Ceará. Sociólogo, aqui em Claxo TV.